com um maravilhoso SUV, potente, real. Começa mais um vídeo aqui no canal Euronight, sabe como é que é, mano? É muito acelerado aqui no México. Já deixa aquele likezinho de tetra. Se inscreve no canal que a gente tá chegando a 200 mil. Tamo junto e segura essa intro pesada. O quê? Do carro super potente ou o idiota quase bateu? É, realmente. Ah, mano, esse aí acho que é um Opala? Deixa eu ver. Não é um Opala. Cara, não sei. Como você é burro? Opa! Vocês viram o maluco? No celular, sem cinto, se eu não me engano, com um cachorro solto atrás. É foda, né? Isso aí tá feio. Dá mó agonia, esses carros elétricos acelerando. É feio. Não faz barulho, dá mó agonia, velho. E o cara tá 200, tipo 300, você nem sabe, né, velho. Rapaziada, esse carro, apesar de ser todo mexido, ele é envelopado. E eu indico para vocês a Altac, que patrocina o canal e que também todos os meus carros são envelopados por eles. Então, eu sei que é um material bom. Recomendo e é o melhor custo-benefício no Brasil, viu? Thank you.
Tá bonito, hein? Pega a foto. Sai daí, velho ceboso. GTI MK7 Blue, se eu não me engano, o Instagram dele tá aparecendo aqui pra vocês seguirem. GTI maravilhoso, mano. Ele vai mudar a roda, vai mudar pneu, vai mudar um monte de detalhezinho no carro. Acompanha lá porque é bem legal. Ai, nossa, velho. Ai, nossa.
Opa! Dele. Opa, valeu, obrigadão, hein? Satisfação, hein? O Instagram dele é Fit Manco, Fit Underline Manco, lembra? O editor colocou aí pra vocês. É um carrinho bem diferente, velho. Vale a pena dar uma olhada, corre lá. E aí, cachorro? Opa. Olha lá, ó. Opa. Olha os moleques no grau. Mazda. Por que você acha um Mazda? É, parece um Mazda, né? Qual? É por causa da lanterna traseira, que ela é fininha, é uma só, junto com o porta-mala. Então eu acho que é um Mazda. Tá certo, a gente tem que tentar na vida, né? Ah. Você sempre erra, mas tenta. Parece aqueles HB20 Turbo. O PTS original? Rapaziada, comenta lá. O que você acha dessa cultura de All Black? O carro que é tipo, tudo que você faz é preto nele. Roda, todos os detalhes, tira cromado. Isso, filme, coloca tudo preto no carro. Vocês acham top ou tipo, mata o carro, esconde ele demais? Eu já tive um Civic que eu tava fazendo all black. Fiz boa parte dele all black. Depois não fiz mais, mas tem amigo meu que tem. Comenta lá, quero saber a opinião de vocês. Tem a versão all white também? Tudo branco? Tem. É, tá bom. Tá bom. Usa o mesmo motor do que o DS3, 1.6 THP.